Acabamos de entrar no Paraguai. Bom, a razão que eu estou aqui no Paraguai é que aqui eu vou começar a minha nova aventura, mas dessa vez pela América do Sul. O Paraguai é sempre meu ponto de início para muitas viagens, principalmente pela América Latina, porque aqui no Paraguai tem um aeroporto muito importante, que é o aeroporto de Assunção. E eu vim aqui para Salto de Guairá, que é a cidade do interior do Paraguai, para me comprar minha passagem de ônibus e também consegui o permisso, que é o visto do Paraguai, para mim poder voar daqui para a Colômbia e começar a minha viagem. Eu estou andando aqui pela Costanera de Salto de Guairá. Aqui também tem uma costaneira muito bonita, paralelo com o Rio Paraná. Muito legal eles terem feito essa costaneira aqui em Salto de Guairá, porque a cidade ela é na beira de um rio, né? E é bom porque as pessoas têm um lugar de lazer na cidade. Isso é muito importante, eu acho. Dá uma qualidade de vida para o lugar. E esse rio é o Rio Paraná, que está logo aqui na minha frente. Ele é o rio que divide o Paraguai do Brasil. E do lado de lá temos o estado do Paraná, com a primeira cidade, que é Guaíra. E do lado de cá do rio também temos o Brasil, mas aí é o Mato Grosso do Sul, uma cidade de Mundo Novo. E olha só que legal que fizeram aqui, fizeram uma plataforma que vai até o rio e tem essa linda vegetação ao redor. Olha só que maravilha. Existe a ponte do Rio Paraná, só que ela é bem mais para lá. E agora eu vim pegar o visto aqui do Paraguai. É um escritóriozinho que fica bem aqui no meio da cidade. Aqui eles dão o permisso. Pronto, passaporte carimbado. Agora eu vou na rodoviária comprar a passagem para Assunção, capital do Paraguai. Aí ó, comprei Guarani, troquei R$120 e me veio 170 mil Guaranis. Porque eu acho que a passagem para Assunção é em torno de R$100, então eu troquei 120 só para garantir. Caso sobre Guarani, tudo bem, porque eu ainda vou para Assunção e vou ficar lá um dia. Essa é a rodoviária aqui de Salto de Guairá, aqui no interior do Paraguai. Rodoviária pequena, mas suficiente. Pronto, passagem de ônibus comprada, visto no passaporte, tudo certo. Agora eu volto para casa, volto pro Brasil, arrumo minha mochila e volto para cá hoje à noite para pegar o ônibus. Esqueci de avisar que para conseguir o visto do Paraguai tem que ter o comprovante de vacinação da febre amarela. E Salto de Guairá é capital desse departamento aqui que se chama Canindeyú. Ela é uma cidade de 25 mil habitantes, mais ou menos 25 mil habitantes, e a economia dela é praticamente toda voltada ao comércio, né? É o comércio de venda de produtos para os brasileiros. Estou de volta em Salto de Guairá. Estou de volta na rodoviária. Agora são umas 10h30 da noite. E o ônibus sai às 11 da noite. Cheguei em Assunção. Então agora são quase 6 da manhã. A parada é que eu tenho alguns guaranis aqui, eu podia até pegar um táxi, mas eu esqueci na correria de reservar um hostel. Foi muita correria ontem para sair de casa, muita coisa, arrumando a mochila em cima da hora. E aí nessa correria eu esqueci de reservar um hostel para hoje. Mas assim, eu sei que eu vou ficar em algum lugar lá no centro histórico. Fiquei a viagem inteira sentado no ônibus, dormi sentado, entendeu? Eu não via a hora de esticar as pernas. Tô com muito afim de andar, sabe? É uma longa caminhada, é mais ou menos uma hora até a parte antiga da cidade. Mas assim, esse é o começo da minha viagem, de uma grande viagem. E eu ainda tenho muita energia, né? Quer dizer, eu preciso dessa caminhada para reformular todos os meus pensamentos. É caminhando que a gente consegue botar em ordem tudo isso, né? Tem também um ônibus que eu vi que sai de lá da rodoviária até o centro histórico. Mas cara, tava lotado, que agora é o horário que o pessoal tá indo trabalhar, né? Então eu deixei quieto. Agora eu vou ter que seguir essa rua aí, ó, até o fim. Comércio abrindo ainda, muitas lojas abrindo. Tô passando aqui já por uma área bem comercial. La Praça Uruguaia, por aqui nada. Claro, certo? Para por ele, não? É. Acabei de comer uma chipa, na verdade duas chipas. Eu vou te falar que foi a chipa mais gostosa que eu comi na minha vida, cara. A chipa já é de queijo, né? Aí ela tinha recheio de queijo por dentro. E tomei. Ela servia para beber ali chá com leite. Muito bom também. Foi assim, comida de rua, né? Não era um estabelecimento, era na rua mesmo. Nas duas chipas e no chá com leite, eu paguei somente 7.000 guaranis. Parece que é bastante, né? 7.000. Mas na verdade isso aí deve ser uns 5 reais só. Ainda tô andando, cara, já faz mais de uma hora. Mas agora já tô praticamente no centro histórico da cidade já. Nem acredito, estou chegando finalmente na Praça Uruguaia. Essa é a Praça Uruguaia. Estou aqui dar uma sentada aqui agora e matar um pouco de tempo, né? Relaxar um pouco, porque a caminhada foi longa. E o melhor de tudo, aqui tem o Wi-Fi da cidade aberto. Vou reservar um hostel agora. Mas, como eu disse, eu só posso fazer o check-in depois do meio-dia, 1 da tarde, mais ou menos. Mas, enfim, já vou procurando um hostel agora. Pronto, reservei um hostel e vai me custar R$30. Mas o check-in é só às 3 da tarde. A minha esperança é que eu chegando lá agora cedo tem alguma cama já pronta e eu possa fazer o check-in agora cedo mesmo. Eu já até fiz o check-in do meu voo, que é amanhã cedo. Não tinha nada a fazer, né? Aí eu já fiz o check-in também. Tá tudo pronto agora. Acordar cedinho, ir para o aeroporto e embarcar nessa jornada. Bom, estou indo lá no hostel agora, são 8h30 da manhã. Eu sei que o check-in só é às 3 da tarde, mas eu vou lá, né? Eu vou lá e quem sabe pelo menos deixar minhas mochilas lá pra mim poder ficar mais leve. E o sol está até saindo. Tá. Tava marcando chuva para hoje. No hostel foi muito de boa. Cheguei lá, era umas 8h30 da manhã. Me deixaram fazer check-in. Já deitei, dormi, tirei um cochilo. E já tô saindo para andar de novo aqui. Porque acabou que não choveu e saiu o sol. Eu acho que isso tudo porque o sol estava me esperando. Estou de volta no Parque Uruguai. Perceberam que essas ruas são bem vazias aqui? Isso porque aqui é o centro histórico, né? Aí tem o centro financeiro, lá deve estar bem cheio de gente. Aí, eu gosto de comer aqui porque aqui tem vários tipos de sabores das empanadas. Pedi uma de 4 queijos e uma de palmito. 6.000 guaraní em cada empanada. Essa é a Praça de la Libertad. Uma feirinha aqui com vários souvenirs do Paraguai. Tem tudo que é típico paraguaio, né? Aí eu vi muita cuia de tererê. Esse é o Panteão Nacional dos Heróis. Esse é o museu da cidade, Casa da Independência. Esse é o Museu Nacional, eu só entrei ali rapidinho, porque eu já fui já 2 vezes nesse lugar. na Costanera. Aqui temos o rio do Rio Paraguai, que no outro vídeo que eu fiz aqui de Assunção eu não falei o nome do rio e a galera ficou brava, mas esse é o Rio Paraguai. Temos o tão famoso ponto turístico de Assunção, que a galera vem tirar foto aqui, ó. Aí, ó, esse é o rio. Esse é o rio e essa é a cidade. Assunção, capital do Paraguai. Eles têm uma prainha, olha só. Pena que não pode entrar na água. E, incrivelmente, está fazendo um lindo dia. Um dia que eu esperava que ia chover. Está fazendo sol. E eu acho que isso é um sinal que era para mim ter viajado mesmo. Bom, já é quase 1 da tarde. E tá quase na hora do almoço, né? Tá batendo a fome já. Eu comi de almoço a famosa torta paraguaia, que é tipo um bolo de milho salgado, muito bom, cara. E um pedação dessa torta me custou 18 mil guaranis, que deve dar aí seus 15 reais. Lá, Polícia Nacional. Aí, olha que igrejinha bonitinha, cara. Linda. Essa praça aqui atrás, ela é toda cercada e não tem ninguém lá dentro. Ela é praticamente fechada. Agora eu não sei se ela é meio que privada ou se ela é realmente intocável. Palácio Legislativo. Aquela é uma estátua do Gandhi, Gandhi o Grande.